E Deus criou o burro e disse: serás burro, trabalharás incansavelmente de sol a sol, carregarás fardos nas costas, comerás pasto e não terás inteligência, e viverás 30 anos. Aí o burro respondeu: farei tudo isso, meu senhor, porém viver 30 anos é demais. Dá-me somente 10 anos. E assim Deus o fez. E Deus criou o cachorro e disse: serás um cachorro, cuidarás da casa dos homens e serás seu melhor amigo. Comerás a comida que te derem e viverás 20 anos. E o cachorro também respondeu: farei tudo isto, porém viver 20 anos é demais, senhor. Dá-me somente 10 anos. E assim Deus fez. E Deus criou o macaco e disse, né? Serás um macaco, pulará de galho em galho, fazendo trapalhadas simpáticas, será divertido e viverás 20 anos. E o macaco respondeu: meu senhor, tudo isso e viver 20 anos, pode me dar só 10. E assim Deus fez, né? E finalmente, Deus criou o homem e lhe disse: serás o homem, o único ser racional sobre a face da terra. Usarás tua inteligência para subjugar os demais animais da natureza. Dominarás o mundo e viverás 30 anos. E o homem respondeu logo, né? Serei o mais inteligente dos animais, dominarei o mundo, porém, viver 30 anos é muito pouco, senhor. Dá-me os 20 que o burro recusou, os 10 do cachorro e os 10 do macaco. E assim Deus fez. Por isso, o homem vive 30 anos, se casa e passa a viver 20 anos com o burro, trabalhando de sol a sol, carregando tudo sobre seus ombros, depois se aposenta e passa a viver mais 10 anos com o cachorro, cuidando da casa, comendo o que lhe dão, e então fica velho e vive mais 10 anos como um macaco, saltando de casa de um filho, do outro, fazendo palhaçada para divertir os seus netos.